Imagine uma tarde chuvosa, a água fica caindo como um ritmo suave, tocando eco nas pedras, nas folhas, nos telhados. Cada gota, um brinquedo de som suave que se mistura à nostalgia, à calma, à paz interior. É como se a chuva trouxesse um momento de descanso, uma dança silenciosa para os ouvidos. Está conectado a nós, simbolizando purificação e renovação. Admire os efeitos tranquilos da chuva em seu jardim, na cidade, na selva. É uma sinfonia que nos invita a parar, a dizer, eu preciso sentir isso, preciso adormecer um pouco. Até deixar uma maravilhosa mensagem, descanse, aprecie e continue se juntando a nós. Suas sugestões para momentos relaxantes são muito importantes.